Duas mortes e um ferido. Esse foi o triste resultado dos acidentes registrados na BR-381, no Vale do Aço, durante o feriado de proclamação da República. Ó, coisa, que acidente feio. Olha que acidente feio. Segundo as informações, as fatalidades ocorreram no trecho da rodovia em Santana do Paraíso. Gente do céu. A reportagem está aqui, pode balançar. A colisão foi entre este carro de passeio e o caminhão. A batida foi no quilômetro 240 da BR-381, próximo a Santana do Paraíso, no Vale do Aço. Quem passava no trecho registrava a cena com um aparelho celular. Nossa, só isso aqui, olha. Cara, foi agora, mano, que aconteceu. No. Duas mortes foram confirmadas. Os corpos ficaram presos às ferragens. O Corpo de Bombeiros de Ipatinga foi quem atendeu o chamado. O perímetro foi sinalizado pela Polícia Rodoviária Federal e o trânsito ficou lento. Durante a manhã, o Corpo de Bombeiros e o SAMU foram mobilizados numa outra ocorrência. Uma van e um carro de passeio bateram de frente no trecho da 381, próximo a uma empresa de celulose. Um homem ficou ferido e necessitou de cuidados médicos. Ele foi encaminhado ao Hospital Márcio Cunha, em Ipatinga. O fluxo de carros costuma ser intenso no local e, devido à colisão, as pistas foram bloqueadas por 2 horas para o atendimento às vítimas e a retirada dos veículos. De acordo com as informações do Corpo de Bombeiros, as vítimas do acidente no trecho da BR-381 em Santana do Paraíso são Abraão dos Santos Silva, de 30 anos, que era da cidade Piedade de Caratinga, e Wagner Aparecida, né, Teixeira Firmino, de 37 anos, é isso mesmo? Confirma o nome dela? Que era da cidade de Caratinga. Eles estavam no carro de passeio. Que acidente grave, né? Que acidente impactante, né? Meu Deus!